eu tava com o caminhão perto da máquina para poder carregar. E no momento que eu fui carregar, eu senti que o caminhão balançou e que veio tudo abaixo, descendo tudo. E na hora deu tempo só de pensar em pular do caminhão e correr. Entendeu? Para salvar a minha vida mesmo, na verdade.